Oi meninas, tudo bom? Eu voltei e voltei com uma unha de girafinha. Então eu vou fazer nessa mão aqui. Neste dedo vai ser a girafinha e eu usei duas mãos do risqué, pó de arroz, nessa unha. E nessa outra eu usei dois esmaltes. Eu usei uma mão só do Pop Art da Colorama e a última mão foi do Cajamanga da Ipau. Tá? A gente vai começar fazendo as manchinhas dessa girafinha. E eu vou usar o Fetiche da Risqué, é um marrom muito bonito. Dá um pincelzinho assim, fino, ó. Paguei R$5 esse, vamos ver, você encontra facinho. Pincelzinho desse. A gente vai vir fazendo o desenho umas manchinhas assim, de qualquer forma, mas fingindo que foi muito planejado, tá? Agora, vamos aprender a fazer a parte mais difícil, a girafinha. Também não tem muito segredo não, vamos começar por esta bolinha marrom, continuando com esse esmalte mesmo, da risqué. A gente já vem com o amarelo. Isso eu já recomendo fazer com um pincelzinho mesmo, tá? Que vai ser o pescocinho da girafa. Depois de feito o pescocinho, a gente vai vir fazendo a cabecinha dela, aproveitando já o esmalte amarelo. Depois de feito a cabecinha, a gente vem e faz a orelhinha. Certinho, depois tem um detalhe dentro da orelhinha. Um detalhe que eu vou fazer com o Penélope Charmosa da Risqué. Olha só a pontinha Olha só a pontinha e vem do ladinho da orelha. Fazendo um pinguinho de um lado e outro pinguinho do outro. Eu fiz o chifrinho da girafinha. Também molha só a pontinha. Pode fazer com palito. Molha só a pontinha do pincel. E aí você vem fazendo de um ladinho de uma orelha e do outro ladinho. Bom, o que falta agora vai ser só fazer o olhinho do bichinho e as duas bolinhas no nariz, no focinho. Que eu vou usar esse brilho da noite, porque meu esmalte preto acabou, mas ele é muito preto, tá, gente? Só tem um brilhinho que nem aparece.
Então, eu vou usar agora o palito para fazer o olhinho. Não tem truque, tá? Bolinha de um lado, bolinha do outro. E no focinho também, bolinha de um lado, bolinha do outro. Prontinho. Uma girafinha tá pronta. Eu vou esperar secar um pouco pra não borrar na hora de passar o extra brilho, que eu vou usar o da Risqué. Então, depois de passar da base, tá pronta a nossa girafinha. Espero que tenham gostado. E até mais. Beijos.